Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Michael, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Sobreviver. Tem um vídeo aqui no canal onde eu brinco com minha filha de largados e pelados e, gente, vocês gostaram muito. Amanhã é o aniversário dela, hoje é dia 6 de agosto, amanhã é dia 7, aniversário dela de 6 anos e eu resolvi vir gravar com ela aqui no meio do mato. Ó, no meio do nada. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, comenta bastante, compartilha com seus amigos, que a gente vai fazer essa brincadeira de largados e pelados para vocês, beleza? Então, o link, o canal dela vai estar aqui na descrição do vídeo, beleza? Então, bora pro vídeo. Então, gente, achamos o lugar, né? Achamos o lugar, né? Pra botar o abrigo, né? É, já trouxe tudo aqui, né? Já trouxemos as coisas pra fazer a fogueira, pra fazer a barraca. Então, desse tipo de coisa é só um vídeo. Não, a gente não tá no largado de pelagem de verdade, não, né? Vocês sabem disso, né? A gente só resolveu fazer essa brincadeira mesmo pra ver se vocês podem gostar desse vídeo. Se vocês gostarem, já pode deixar o seu like e já compartilhar com seus amigos. Vamos começar a brincadeira. Então a gente vai partir pro fogo, beleza? Enquanto isso, a Duda vai mostrar para vocês o local, tá bom? Enquanto eu faço o fogo, a Duda vai mostrar para vocês todo o local, tá bom? Aqui, gente, aqui está a barraca, né? Essa barraca aqui, vou mostrar do lado de dentro como é que ficou. Vocês vão ver aqui. O teto meio que tá mostrando, né?
Então, gente, vou mostrar direito como é que tá o rio. Bonito. Bonito, né, gente? Esse rio. Ai, gente. Terminei, pai. Mostrou tudo? Uhum. Estamos na beira do rio, né? Você mostrou o rio? Mostrei. A fogueira já está quase pronta. Bora explorar. Bora. Pode ir, né? Vou te filmando. Quer beber água? Quer beber água? Só que a gente tem que trazer uma vasilha, esqueceu? Pra ferver a água? Uhum. Mas é água de rio corrente. Então, já. É só beber. Que água gostosa, gente. Pai, eu vou escorregar aqui. Vai nada. Olha que água boa. Mas que sobrevivente é você com medo de escorregar? A água tá gelada. Ai, essa água tão gostosa, não tem vontade de achar de banho. Mas o negócio é que você não pode banhar e ficar de calcinha. Por quê? Porque senão não pode fazer o rio. Não tá? A água tá geladíssima. Bota a mão aqui dentro pra tu ver. Fica com a mão aí dentro. Bebe água. Bota a boca aí dentro e bebe. Eu te seguro. Te seguro, vai. Vai. Tem que ter apoio, vai. Bota a perninha lá pra trás. Aí. Vai. O papai tá te segurando, já não é que confia no papai, não, é? Vai. Tá bom, tá bom. Não é problema não, tá no meio do mar. Vai. Bora dormir, né? Já tá anoitecendo, né? Ai, que bom. Bom, eu vou subir. O fogo apagou? Não, tá cedo. Um lugarzinho bacana, gente, ó.
Mas como a gente está de largados e pelados, está quase na hora de dormir. Como é que é? Falou o quê? É por isso que eu tô perto do povo. Ela só sabe reclamar. Ela não ajuda com a fogueira. Ela só quer dormir. Ela tem medo de beber água. Ai, eu não sei o que eu vou fazer. A sobrevivência é pra ser em dupla, né? Sozinho. Não sei, mas... eu tô com uma coisa, mas... as minhas focas não param de me picar. Não consigo dormir direito. Então... ficar perto da fogueira mesmo. Que é mais bom. Feliz. Saírem de perto de nós. Ai, eu já tô coçando aqui. Tem muito. Enquanto não consigo dormir com as mãos focas. Então, vou ajudar meu parceiro. Bom dia. Então, acabei de acordar. Sem escovar os dentes. Como que você escovou os dentes se nós não trouxemos pasta de dente? E por que você não trouxe? Porque nós estamos largados e pelados. Vamos beber água, vamos. De novo? Não. Então por que você não quer de comida? Você não quer de comida? Eu trouxe uma linha de perto, uma linha de comida. E agora? Vamos caçar, né? Vamos. Eu acho que a gente pode até fazer uma armadilha pra ver se alguma coisa pode não escapar da nossa armadilha. Eu vou fazer minha armadilha. Meu Deus! O que era? Oi. O fogo apagou. Vou acender. Ai, meu Deus, o que a gente vai fazer? Ah, mas primeiro eu vou fazer uma armadilha para os bichos. E eu vou ir ali, né? Ô, parceiro. Parceiro. Oi. O senhor pode me ajudar, tipo, em fazer um negócio? Tô te filmando, viu? Já. Eu tô tentando arrumar aqui a minha bolsa para tipo, a gente pegar alguma coisa. Vai. Você ia onde? Caçar, é? Uhum.
também fazer armadilhas. Então vai lá. Eu já te encontro. E, é, o senhor vai ficar aí com esse pouco quantas horas? Eu tenho que arrumar o fogo ainda de novo. Ah. Esqueceu que o fogo apagou? Olha, afagou, apagou, foi mesmo. A pessoa acendeu o fogo de novo. Tá. Enquanto eu vou fazer minha armadilha. Então, gente, enquanto eu vou fazer minha armadilha, é bem secreto, viu? Gente, vocês não vão acreditar. Ah, consegui quebrar um deles. Fazendo armadilha. Aqui, ó. Eu achei uma armadilha, gente. Agora eu preciso de mais folhas. Eu preciso fazer essa armadilha, gente. Se eu não fazer essa armadilha, a gente não vai conseguir nunca comer. Por isso que eu tô fazendo essa armadilha. Então, algum animal vai vir aqui, né? Sabe, todo tipo de animal pode vir aqui. Aí eu vou ficar vendo da barraca, onde que tem um buraquinho ali. Aí pra ver se um bicho vem por aqui. E se eu ver algum bicho andando por aqui, a gente fica olhando pela portinha. Daquela portinha ali. E se ela escapar da armadilha, a gente vai ter que esperar entrar na barraca de novo. Então, vai fazer outra armadilha? Um passarinho. Tá filmando? Enterrei todos os pássaros, os falsos. Estão aqui, né? Aí um anel vai vir aqui. Eu acho que vai ser bom. Ele vai, tipo, vir aqui pisar. Aí ele vai sentir, tipo, um trem duro. Aí ele, eu acho que ele vai cair, né? Um animal vai cair, aí quando a gente vê ele caindo, a gente vai correndo e pra botar ele no fogo. Tô muito ansiosa pra ver uma comida. Então bora lá no abrigo, antes que algum venha e espere que a gente esteja armadilha dentro de pé. Se a gente ficar lá olhando, ele vai saber que é armadilha, só pra comer eles. Então vamos entrar aqui, né? Pra gente se esconder deles, pra ver se a gente pega mesmo. Também existem animais bem perigosos, cobras. Também existe crocodilo. Existe todo tipo disso. Jacaré também existe. Até, mas a lagarta, ela não machuca, mas a gente também pode comer a lagarta.
a lagarta. Então bora começar. Vamos ver, né? Aqui tem um animal. Eu acho que eu vi alguma coisa das folhas se mexendo. Não, era só um passarinho passando. Eu vi, tipo, arrastando. Era só um passarinho. Depois, amanhã a gente vai ver que tá escuro. Eu ouvi um barulho. Amanhã a gente vai ver que tá escuro. Viu? Uhum. Vamos dormir? Vamos dormir. Parceiro, eu ouvi um barulho. Sério? O que foi? Eu ouvi um barulho. Ai, meu Deus, tem um viado caído. Ele caiu, gente, a armadilha foi certa. Vai. O viado. Vai, corre. Bora. Que sede. Vamos ali beber água? Você tá com sede, parceiro? Bora. Hã? Bora. Beber água? Uhum. Isso. Vai se um leão vem aqui e come. Bota em cima aí que ele não pega, não. Aonde? Aí em cima do negócio. Mas ele sobe no meio. Sobe não. O cheiro da carne. Não, mas não vai subir, não. Ai, que vontade de beber água. Ai, que bom. Eu acho que vou beber água. Au! Dessa vez eu caí, né? Quase caí. Vai. Ai, que bom beber água. Vou pegar e afundar aqui, pá, meter a cara aqui, abrir a boca aqui. Tava com sede. Oi! Quase caí! Tá gostando? Fala pra galera se inscrever. Se inscreve aqui, viu? Deixa o like. Deixa o like já aí. Compartilha com seus amigos já. Se tiver gostando. Isso aí, gente. Se estiver gostando do vídeo, deixa o like. O que o pai não faz pela uma filha, né? Então deixa o like, inscreva-se no canal. E é isso aí. Vamos estar quase finalizando o dia já, né, Duda? Já está quase finalizando, né? É. Ó, já faltou só mais 3 dias. Amanhã a gente vai ficar, depois vai ficar. E nesse aqui, ó, a gente vai embora. Você trouxe um mapa, ó.
Você trouxe um mapa? Tá, pensei que a gente ia se perder. Tá vendo quando a água aqui? Vê a água? Fala. A água. O que tem água? A água. O que tem? Olha o peixinho. Bonitinho. Olha que lindo. Oh, dá pra gente pescar com qual assim, ó, a gente pode jogar, ó. Você trouxe faca? Trouxe. Então por que a gente não mata uns? Não é fácil de pegar. Se fosse tão fácil de pegar, olha os pauzinhos. Queria até banhar. Tá pescando com o quê? Ou se eu conseguisse matar essa mosca do dó? Noite do último dia. Quando a gente acordar, a gente vai embora, né? Gostou da experiência? Aqui é muito legal, a gente consegue fazer muitas coisas, mas... A gente tem que ir, né? Falou que... Eu ficar aqui por 40 dias. Então por 40 dias já passou. Amanhã o nosso resgate. Então, vamos dormir. Vamos. Aí vamos esperar o dia amanhecer. Acordamos. O resgate. A gente vai ter que ir lá, né? Ver onde que tá o resgate. Aí quando a gente ver o resgate, a gente vai ter que subir, né? É, no lugar do resgate pra gente. E você? Eu também, vamos dormir. Parceiro! Esse é seu? Aqui. Hoje é o grande dia de nós ir embora! Eita! Nossa! Vamos procurar o resgate, deve estar nos esperando! A fogueira rendeu, né? A fogueira continuou acesa. Um pouquinho acesa. É isso aí. Vamos. Arrumar as coisas pra gente seguir o caminho do resgate. Que pena. Aqui é tão legal, né? Outro dia a gente volta. É verdade? Ó, oh, assim, gente. A gente vai arrumar as coisas aqui, ó. E com vocês, ali, é, pra ver o resgate ali, né? Eu tô muito ansiosa de olhar. Hoje é o grande dia do resgate. Eu tô muito ansiosa. Vamos embora. Não acredito que hoje chegou o dia de nós ir embora. Eu tô muito ansiosa. Eu quero ver logo o meu irmão, né? Ele é bebezinho ainda. Então vamos. Vamos seguir o caminho. É por aqui? Eu acho que é. Vamos ver o mapa? O mapa falou que é por aqui, né? Aham. Ah, agora ele fala que tá por ali. Por ali tem cerca. Mas vamos. Vai. Continua, vai por lá. Por onde você falou. Tá ouvindo isso? Ainda não, vai. Cadê? Por aqui. Não, é mais pra frente, vai. Por aqui, ó. Hã? Por aqui, ó. Tá ouvindo? É aqui mesmo, vem. Vai, corre. Por aqui, ó. Vai. Por aqui? Por aqui, ó. Ai, meu Deus! Aqui é a
Pronto, pega, chegamos no resgate. Nós estamos indo embora. É isso, gente. O vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, né, filha? Esse foi um vídeo de aniversário da minha pequena. Que Deus possa abençoar a vida de vocês. Uma tarde brincando de largados e pelados. Ela tá bem feliz. Foi muito legal fazer essa brincadeira com meu pai, né? Ele que fez essa ideia, né? Então, esse é o vídeo. Se vocês tiverem gostado, ó. Deixa o like. E já bota o seu dedo no sininho. Pra isso gente aí. Ter muitos seguidores. Ah, e sempre eu falo, né? Tem um botãozinho vermelho aqui pra vocês apertarem e dar o seu like. E se inscrever. E se inscrever. Compartilha com seus amigos, né? Então é isso aí, galera. Abraço, fica com Deus e... Tchau!